estava todo mundo ajudando. E uma mulher... Estamos aqui no galpão da Grendene, onde aconteceu o incêndio na noite passada. O pessoal está entrando. Agora disse que por lá é que não vê ler. Como vocês podem ver, a fumaça ainda é enorme. São 5:30 da manhã. Uma loucura tão grande que eu fiquei sem comer quando a chuva chegou. Porque a mulher foi muito rápida, a chuva. Foi muito rápida. Tá, o filho dela não chegou, mas está aí ajudando. Ele é do Brigadista, né? Lá na casa de Patrícia também. Foi esse desespero porque o pé não chegou. Ele é também. Agora o comentário que foi um curto-circuito. Agora se houve esse curto-circuito. Essa Grendene era para ter acionado os bombeiros de imediato. Acionaram o escritor deles, né? Como vocês podem ver, às vezes aumenta a quantidade de fumaça. Agora, por exemplo, está completamente negra. É a entrada principal da Grendene. Infelizmente, nós fomos impedidos de fazer a filmagem na parte interna. Precisaria de uma autorização. Nesse momento estão chegando centenas de pessoas. São mais ou menos 6 horas da manhã. E as pessoas estão chegando para o turno. Como vocês podem ver, o dia de trabalho começa aparentemente normal. Mas na noite de ontem aconteceu e ainda está acontecendo um grande incêndio aqui na Grendene, Crato. A fumaça pode ser vista do outro lado do prédio principal. Como vocês podem ver, a fumaça continua ainda ali nos galpões da Grendene. Vamos tentar aproximar agora. Aí está. Incêndio aparentemente não foi controlado até esse horário. São 6 horas e 30 minutos. Tentamos entrar pelo portão principal, mas fomos impedidos. Augusto César Batista dos Santos, como foi que o fogo começou aqui? Que horas? O fogo começou na fase de umas 3:30 para 4 horas da manhã. É, não. Foi mais, mas falaram que às 11 horas já tinha fogo. Mas era pouco. Foi mais ou menos 9 horas da noite o fogo começou. Ah, era. Mais ou menos 9 horas da noite. Mas quando foi umas 3:30 para 4 horas, foi que o fogo aumentou. 3:30 eu estava lá. 3:30 eu estava lá e o fogo estava maior. O fogo estava. Tava, me dizia, chegando no canto, estava tudo coberto. Isso aqui estava tudo coberto. É melhor que você não está vendo agora, que não deve ter cimento de fogo ainda. Não, foi, então. E quando eu que vi, do começo até o fim, quando começou e quando terminou o fogo? O fogo era grande. Era grande mesmo. Fogo grande. Foi no galpão, foi? Foi no galpão. De borracha? Sim, de borracha. Com certeza. Galpão, fogo. Eu acho que foi até porque tinha botado um fogo ali na mata. Ainda tá saindo fumaça? Eu acho que voou alguma faísca da mata. Não, foi da. E pegou na borracha. Deu pipoco lá? Foi daquele pipoco lá. Ah, foi daquele pipoco. Então houve uma explosão, né, Milá? Houve uma explosão. Aí depois começou o fogo. Justamente. Aí quando começou o fogo, aí pronto, aí foi de uma vez. A lavareda de fogo grande mesmo. É tanto que ainda tá saindo fumaça, pouco ainda, tá vendo? Mas aí tá pouco, tava tomado isso aqui. Olha, quando eu olhei daqui, eu não vi isso aqui não, ó. Tá tudo fechado, tudo coberto, só de fumaça.
tudo essa coberto. Essa parte aqui, teve muita gente aqui, veio olhar de madrugada? Teve, um bocado de gente veio olhar. Não me dizer que essa parte aqui ficou cheia de carros? É desse... Ficou cheia, lotada. Principalmente o pessoal que trabalha aí. Principalmente o pessoal que trabalha aí. Mas houve desespero assim das pessoas em... Algum desespero? Houve desespero, sim. Teve gente que foi até pisoteada aí. É? Foi. É mesmo? Na hora da saída? Sim, na hora da correria saída. Correria na hora da saída? Teve correria grande. Teve gente que saiu pisoteada daí. É. Teve. Se machucou. Se arranhou, teve gente que se arranhou, teve gente que demitiu o braço. A correria, com medo. Acho que todo mundo com medo de morrer, né? No desespero, né? Na hora da saída? Sim, ali. Na hora da saída. Teve gente que pulou por cima, teve gente que passou por baixo. Você viu gente pulando por cima dessas grades aqui? Não. Sim. Das grades da frente aqui da Grande, hein? Sim. Já vou. Não tem problema não. Então foi muita gente, né? Foi. E nós estávamos lá no matador, lá em cima, e a gente viu o fogo. Aí Pedro, esse menino disse... Eita, queimando a praia. E eu pensei que era a mata que estava queimando. Aí agora de manhã que eu cheguei, a menina disse, não, é a Grendene. Eu digo, não, deixa eu ir lá, olhar, porque tem gente da gente trabalhando por aí, né? Aí, mas você não sabe dizer se feriu alguém não, se alguém for para o hospital? Não, não feriu não, longe. Senhor. Só deu gente só dando agonia e caindo. É, gastei uma coisa. O mesmo período, né? Jeitinho, minha menina contou tudo direitinho. Deu pra todo mundo se salvar. Eu, graças a Deus. Graças a Deus. Eu tava dizendo que quase tudo conhecido da gente. Tava dizendo esse menino, se essa fábrica tivesse queimado, tinha morrido gente aí adoidado. É verdade que tem uma caldeira aí que se tivesse vindo pro lado de cá, acabou. O menino tava dizendo que queimou um trator, mas ele era pra dar tempo de tirar o trator e não deu tempo. Aqui, essa luz? Sim. No galpão, o menino estava me dizendo aqui, esse daí da bodega queimou um trator. É, o menino da bodega conta bem. É. Aí o fogo já estava mais baixo. A chuva contribuiu para apagar o incêndio? Ajudou muito, mas muito mesmo. Foi a salvação, foi a chuva. E se não fosse a chuva, tinha provocado mais incêndio. E não sabe a causa, não? Não, até agora eu não sei de onde foi que partiu esse fogo, não. O que é que o pessoal comenta aí? É, talvez seja de algum circuito, né? Eu acho que sim. Também faltou energia, estava tudo no escuro. Claro, era só do fogo. Faltou energia no bairro todinho? Não, só nessa área aqui que a gente estava. Caiu uma canela do posto e quando cai, falta energia, né? Mas faz por também. É? Pode ser. Foi alguém hospitalizado, não? Só o pessoal assustado mesmo. Desmaiado? Só desmaiado mesmo. Pessoal mais velho. Assustou-se e o pessoal socorreu e levaram para o hospital, né? Tá bom, obrigado. Nada mesmo.